mas é fundamental perceber que cada voto conta. Eu acho que se nós formos capazes de mobilizar aquela que é, digamos, o nosso núcleo mais apoiante, mas depois disso fazer alguma rede para fora desse núcleo, nós temos condições de ter um ótimo resultado e mesmo de ganhar as eleições.